pequeno ragazzo. Ah, e o que gostaria na sua pizza? É, que tal? Dodô. Muito bem, uma pizza família saindo. Puxa, não quero uma pizza inteira. Eu só tenho o suficiente para uma fatia. Ei, que negócio é esse? Eu não vendo pedaços de pizza à la carte. Eu sempre compro fatias aqui. É, mas eu acabo de comprar esse estabelecimento. Aquele letreiro é antigo. Pizzatório. Entregamos deliciosas pizzas em 5 minutos ou sai de graça. Eu disse que quero uma fatia de pizza. Pode esperar um momento, por favor. Entregamos deliciosas pizzas em 5 minutos, ou então sua pizza sai de graça. Eu quero uma pizza com tudo que tem direito e entregue nesse endereço aqui. Tá bom. Mas que mistério. Salsichas, mandem salsichas rápido! Companhia Carne Carnuda, sua salsicha! Ai, não vai dar tempo! Graça.
a pizza entregue a tempo. Eu consegui. Consegui entregar a tempo. Ei, essa pizza tá horrível. Mas eu garanto a entrega, sabe? Não a sua satisfação. Então vejamos. Tem a pizza, um forno derretido, os danos no meu furgão, combustível também e minha gorjeta. Não tem dinheiro? Então tudo bem, você vai trabalhar. Yeah! Entrega garantida em 5 minutos sem problema. Pica-pau! Vamos ao trabalho, pica-pau! Oh, Dooley! Será que eu posso comer uma fatiazinha durante a entrega? Tá bom. Mas vai ter que comer fria, espertinho. Agora entregue a pizza. Eu tenho que lembrar de levá-lo para fora antes. É assim que eu gosto da minha pizza. Com essa vista. Médico. Mimi, este pendor para a raiva vai tirar o melhor de você se não tomar cuidado. Se não puder controlar a sua ira, haverá algumas consequências sérias. Ira? Eu? Mas, doutor, eu estou surpresa com isto. Sabe que eu sou a calma e a serenidade em pessoa. Este é um passo na direção certa. Eis a conta. Entendeu agora? Quartos para alugar. 8 horas. Calendário instintivo. Vamos ver o que há na agenda para hoje. Dormir? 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 Dormir mais? Jogo escocês? Oba! Preciso relaxar. Uf. Talvez tire uma soneca. Isto me ajudará a acalmar. O que pensa que está fazendo? Ah, eu estou me aprontando para os jogos escoceses. Ah, não é escocês. É apenas um pica-pau. Para! Você não está bem da cabeça, mulher? Não vi a minha cabeleira ruiva? Eu sou um pica-pau de nascença, mas sou de família escocesa, graças a Deus. Jogos escoceses ou não escoceses, eu estou com a razão. Esta é uma casa de cômodos e conhece as normas. Tem que fazer silêncio. Está agravando o meu estado. Não vê que eu estou tentando relaxar? Ai, eu vou lá pra fora, moça. Puxa, uma manhã tipicamente escocesa. E agora, como é que eu vou treinar com toda esta água? Eu vou ter que treinar lá dentro. Bom, eu tenho que treinar para a exibição de luta e vai ser com o monstro do lago Ness. O que vou usar como Nessie? Mas não pode com o pica-pau. Talvez uma boa xícara de chá acalme minha... O que faz aí em cima que tira toda a pressão da minha água? Oba! Peguei você, Nessie! O que está vendo aí em cima? Uma toalha, o barulho ficará totalmente abafado.
além de interromper o meu descanso e destruir o meu quarto, está começando a me deixar nervosa! Mas e os jogos escoceses? Não interessa! Preciso descansar! O que eu vou fazer? Preciso treinar para um lançamento de pedra? Ah, não se pode machucar ninguém, ora. Quem vai notar uma pedrinha? Já esgotou minha paciência. Eu não vou pedir de novo que faça silêncio. Está agravando o meu estado. Meu Deus, meu estado. Tenho que ligar pro médico. Agora tente se acalmar. Não aguento mais isto. Quando sentir que está ficando alterada, é só contar até 10. Contar até 10? Ora, deixei meu caber no armário do ginásio. Eu envergonho o meu clã, ai, ai. O que eu vou fazer agora? Ai, é um presente dos deuses. Sabe, contar é muito relaxante, Minnie. Vamos, tente. Certo, lá vai. Um. Dois. Três. Ai, o que foi que eu fiz? Serei expulso do clã, com certeza. Ai. Gente, que bagunça isso aqui. Memória fizeram infantil. As conexões erradas. Vou usar uma pequena técnica escocesa. Vamos conectar a memória infantil com a raiva. Mas com mil duendes, isto deve resolver. Que bela vista, de fato. Novinha em folha. Este pica-pau louco está agindo de novo. Desta vez eu não vou perdoar. Desta vez não. Go, feliz, bom pica-pau. É hora do boletim meteorológico. Vamos às más notícias. Está fazendo 48 graus lá fora. Mas a boa notícia é que fará 43 graus à sombra. Então tente ficar frio do melhor modo possível. Está quente lá fora. Ou será esse calção apertado? Distribuição universal. Sombra! Oh, ser minha! Ah, não! É minha! Piscina pública. Ai. A sombra é minha! Eu cheguei aqui primeiro! Mas eu vi antes de você! Ótimo! Pode ficar com a sombra! Eu vou para a piscina! Público! Ou seja, eu! Desculpe, não pode entrar aqui! Por que não? A placa diz bem-vindo, público! Hoje não! A piscina está fechada para nado sincronizado. Oh, que coincidência, treinadora! Somos nadadores de nado sincronizado! Somos filhas gêmeos de pais diferentes e fazemos tudo igualzinha mesmo. Eu acho que não. Até que não é ruim. Por favor, posso colocar mais um nadador na equipe.
Só um dos dois entrará e ficará na água, enquanto o outro ficará lá fora, na rua, queimando o lombo. Entenderam? Ótimo! Então vão! Calça de equipe, toalhas, toucas. Bom, meninas, vamos começar o nosso nado! Ô, Leôncio, quer uma ajudinha com a touca? Ai, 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 raro. Muito engraçada, Pica-Pau. Novatas! Lembrem-se do que eu disse. Um dos dois entrará na equipe, enquanto o outro ficará fora daqui. E se eu pegar um dos dois aprontando mais uma de suas gracinhas, ambos vão pra fora! É a nossa deixa, meninas, morsas e pica-paus também! Precisa de piscina. Agora não tem mais água lá. Pica-Pau, juntos formamos uma dupla quentíssima. Brasileira Herbert Richards. A sua televisão gigante sumiu! É, eu vendi!
Assim podia fazer uma coisa muito legal com o dinheiro. Mas o que pode ser melhor do que assistir televisão naquela sua TV gigante, para ser exato? Ué, aulas de voo, por exemplo. E aulas de voo com Asas Banderhaus e Rosenflausen. Um incrível piloto estrangeiro, sabia? Até mais! Eu tenho que impedir que gaste a grana em aulas de voo e faça ela comprar de volta a TV. Academia de voo. Como vai, Banderhausen, Rosenflausen? Susan, Hausen, Flausen? Não me chame de Susan, mas claro que sabia disto, não é? Ah, eu anotarei isto aqui mesmo. Nunca chame um grandalhão de Susan. Veio aqui ter aulas? Não. Eu só vim aqui pra dizer que você foi incluído no... Finalmente, meu sonho de criança se realizou. Tchauzinho, cabeça oca. Logo, logo, a Winnie vai implorar para comprar de volta sua TV gigante. Mas claro, sabiam disso, não é? Tinta. Asas Banderhausen Rosenflausen se mudou? Siga as flechas para um novo local? Ai, meu Deus! Asas! Asas Banderhausen Rosenflausen! Aqui mesmo! Minha nossa! Eu sou Asas Banderhausen Rosenflausen! Nossa! Muito famoso! Mas claro, você já sabia disso! Eu quero aprender a voar. Ah, você quer voar? Mas quanta modernidade a sua. Eis um aviãozinho pra você. Peraí, eu aprendo rapidinho. Bom, então aprenda rápido minha fita de vídeo de instrução. Assiste-se melhor, digamos, em uma TV gigante. Eu sou do tipo de garota que se vira. Vem! Pra que serve isso, Asas? Ah, isto é para testar a força G! Quer mais? Mais? Não, deixa eu resolver o quebra-cabeças. Vou fazer a Winnie implorar para ir para casa para ver TV logo, logo. Muito bem, meu amor. Agora que sobreviveu às forças G, vamos ver como manuseiam paraquedas. Ai! Por que não vai para casa para assistir TV? Da aviação, né? Tá mais pra zero à esquerda. Tá legal, espertinho. Eu vou desmascarar você. Farei ganhar asas ou voar pelos ares. Tô pronta pro meu primeiro voo, Sr. Banderhausen Rosenflausen. E este é o botão certo? Ai! Ah! Winnie, o que você está fazendo? Eu tô voando! Eu tô voando! Socorro! Ah! Puxa o freio! É esse aqui que é o freio! Ai! Ei! Winnie! Calma, Winnie! Eu estou indo salvar!
o tempo todo. Então por que me fez passar por tudo aquilo? Ah, você tem que admitir, foi mais divertido que ficar em casa sentada assistindo TV. Winnie, você ainda está com a grana? Vamos comprar de volta a sua TV gigante, por favor. Nem pensar, vamos usá-lo sábado que vem no mergulho na jaula com tubarões. Mordomo de quintal, mais limonada, por favor. Que delícia! O quê? Que absurdo! Saiba que a loja de animais não fará negócios comigo a este preço. Agora, quem poderá tomar conta do meu bichinho enquanto vou ao centro da cidade? Ahá! Perfeito! Pica-pau! Senhorita Minnie, eu sei que eu atrasei o aluguel. Faremos um acordo, Pica-pau. Cuide do meu cãozinho esta tarde e esquecerei o atraso no aluguel. Cãozinho? E é ruim, eu não tô nem aí. Não me force citar o artigo 64, parágrafo 1º, inciso 3º do contrato. O Pica-pau cuidará do cãozinho da senhoria sempre que ela exigir. Do contrário, será despejado sem qualquer direito a chiar. Ah! É fácil o que quiser, não limite, meu querido cãozinho. Tadinho, ele é muito frágil. Ele não come nada entre as refeições. Olha o que temos aqui, o novo cãozinho da senhorita Minnie. Então veio visitar seu tio Leôncio, não? Leôncio, dá ele aqui. A senhorita Minnie me mandou cuidar e disse... Olha que trabalho está fazendo, Pica-Pau. Bom... Leôncio, preste atenção. Ela irá me despejar se... Problema seu, Pica-Pau. Quando ela perceber o quanto você é irresponsável, ela despejará você na certa, ouviu? Hã? Tchau, tchau. Oh, o cãozinho sabe fazer gracinhas. muito bom. Está na hora do Pica-Pau fazer o que um Pica-Pau deve fazer. Está aparecendo um cão sueco saudável, gordo e preparado para o inverno. Esse bicho tá
ficando enorme. Ai, oh. Olá, vizinho. Não, olá, digo eu, vizinho. Isso deve funcionar. Oi, você é novo por essas bandas? Mas que amor de coleguinha você arrumou? Pica-pau! Bebezinho, mamãe acaba de chegar. Vem correndo pra mamãe. São e salvo, senhorita Mini, do jeito que o deixou. Vem com a mamãe, queridinho. Ah, sujo. Claro, senhorita Minnie, eu alimentei, mas o pica-pau é que fez... Volte aqui, você me paga! Ai, isso dói! Me larga, me solta! Ai, ui, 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 ui! Cartas. Após os comerciais, voltaremos ao grande filme Detone Tudo o que Você Vir. Artista deve ser tão excitante. Agradeço a todas as pessoas que me concederam este prêmio. A minha única mágoa é nunca ter podido trabalhar em um filme classe A. Olá, fãs. O que acham de uma grande chance de trabalhar em um filme classe A? Dirigido pelo diretor sueco Leôncio. Hollywood precisa de figurantes hoje. Eu estou preparada para fama, senhor Leôncio. Hollywood. Eu estúdio cinematográfico. Este filme exatamente como está aqui no meu script. Eu não achei bom, Leôncio. Precisa de algo novo. Meu script! Oi, eu sou a Winnie Pica-Pau e eu vim pra... Desculpa, qual é? Você deu o maior mergulho que eu já vi em Hollywood. Parada, um minuto, espera. Você tem o jeito de garota autêntica que está tão, tão em moda hoje em dia. Leôncio, eu quero Winnie Pica-Pau neste filme. Ai, não dá pra acreditar, senhor Leôncio. Eu vou estrelar o seu filme. Oh, já sei. Já sei o que é que você vai fazer. Nesta cena, a ponte caiu. Ela foi destruída pelos bandidos. Você fará a mocinha indefesa. Ah, senhor Leôncio, por que a mocinha indefesa, que sou eu, não se solta e fica menos indefesa? Assim, ó. Eu poderia soltar o freio e me salvar. Freio! Freio! Tomada 2. Preste atenção. Não faça coisa alguma até eu dizer ação, ação. Entendi. Isto é um ensaio. Soltará o freio ao ouvir ação. Disse ação? Ação. Ainda não era desta vez! Ah!
Espetacular! Perfeito, não muda em nada. Leôncio, quero ela falando na próxima cena. Ah, minha grande chance. Obrigada, senhor. Você tem talento, menina. E vai me matar na certa. Senhor Leôncio, parece que o padeiro, que sou eu, grita quando o bandido chega na cidade. O que devo gritar exatamente? Para o fim da rua agora! Para o fim da rua agora! Assim? Não! Você volta pra lá! Você volta pra lá! Não, não, não! Você volta pra lá! Não, não! Você volta pra lá! Não, não, não! Você volta pra lá! Detone tudo que vir no oeste. Cena 7. Ação. Ah, mas que tipo de heroína grita e sai correndo? A Winnie Pica-Pau do Oeste não faz isso, é claro que não. Esta cidade é muito pequena para nós dois. Pica-pau, o que está fazendo? Eu não aguento mais, não. Quem diria, Leôncio sabe atuar. Magnífico! Incrível! Cadeia. O Winnie foi a sequência de ação mais excitante desde o filme Detone Tudo Que Vira em Manhattan. Vai ser a estrela de todos os meus filmes. Ah, muito obrigada, senhor. Mas sabe, eu acho que o que eu quero mesmo fazer é dirigir. Assim, Leôncio, mais emoção, mais frustração. Você será o novo vilão, o Leôncio, que os meus fãs adorarão odiar. Diretora Winnie Pica-Pau. Tudo que vir no Ártico, tomada 1. Tá legal. Bom trabalho, gente. Essa valeu. Cada certeira. Puxa, que ótimo dia para uma bela partida! Ah, será fácil! Vou acertar cada buraco neste campo. Computador, me dê um taco. De madeira pra mim, do jeito que eu gosto. No Twink, Ruth, vou visitar minha amiga Gertrudes no Green 15. Não se metam em encrencas da minha ausência. Pode deixar, mãe! Bons meninos. Olha o saque! Thank you.
Freios excelentes. Que bom. Vista direta para o green. Quê? Eu errei? Ei, que é isso? Roedores! Voltem aqui! Você quer? Você terá! Vocês dois apareceram. Mas nós estávamos apenas brincando, amigo. Sim, não fizemos nada de mal, certo? Errado! Mandei vocês não se meterem em encrencas. Desculpe, mãe. É, desculpe, foi um mal entendido. É, pensamos que fosse outra pessoa. Queira desculpar. Nada disso. Agora vocês aprenderão uma lição. Parece uma reta de 300 jardas até aquele obstáculo de areia. Que taco me recomendam? Ah, um taco de madeira! Vejamos se lanço a bola por 300 jardas. Bem na mosca!